batendo peixinho. É. Olha aí, bateu. Opa. Tá pesado, esse aqui tá pesado. Olhem só, Olha aí, pessoal, cara, ó. o tamanho dessa pirarara. Aqui, Quase rapaz, que o tem pescador quilos, não tem. conseguiu Tem tirar gente que não ela de acredita, dentro mas do são 3 Ah, açude. mas é verdade. Bota mais a chumbada, a linha, a vara e dá uns 3 quilos mesmo. É, Né? claro. Aí, Mais velho. o balde junto, né? É. Olha aí. Ah, branquinha. Aham. Aí, cara. Pra muitos aí o pessoal chama de cachorro em alguns lugares aí do nosso